Na Assembleia Legislativa, o líder do governo, o deputado Gabriel Souza, esclareceu detalhes dos projetos encaminhados nessa segunda feira ao legislativo em regime de urgência e que impactam na dívida com a União. O governo encaminhou dois projetos na Assembleia Legislativa que são, que visam atender formalidades legais de uma lei federal, a lei complementar 156, que é uma lei que deu concedeu benefícios de carência e descontos na parcela mensal que o estado paga de referente à dívida que tem com a União. Essa lei já existe desde o final do ano passado, é oriunda de um acordo judicial homologado pelo Supremo Tribunal Federal, e o estado do Rio, do Rio Grande do Sul tem que assinar um aditivo até o dia 23 de dezembro deste ano, sob pena de não conseguir mais ter os benefícios dessa legislação. Então é uma formalidade técnica, jurídica que deve ser que deve ter autorização legislativa aqui da Assembleia. Nas próximas semanas nós falaremos e eh, o governo enviará os projetos referentes ao plano de recuperação fiscal, que é fruto, que é objeto de uma outra lei federal, a lei complementar 159, e que aí sim nós iniciaremos o debate na Assembleia Legislativa a partir do protocolo desse projeto de leis sobre a adesão ou não do Estado do Rio Grande do Sul no plano de recuperação dos estados. Música